mais legal é que é super barato fazer sua própria slime. Ficou muito baratinho essa slime. Vamos começar? Por último, nós vamos fazer uma com líquido, né, papai? Primeiro, nós vamos adicionar a cor. Eu posso pôr muito? Pode. Tá bom? Agora nós vamos adicionar a tinta vermelha. Agora nós vamos misturar. Tá ficando muito vermelhinha, né, papai? Tá ficando bom? Agora eu vou pôr um pouquinho de água purificada. São 2 gotinhas, né, papai? Tá bom? Vai ficar muito bonito. Agora eu vou pôr um pouquinho de glitter. Ah, tá ficando muito bonito, né, papai? Se ficar pouco demais, eu ponho mais, né, papai? Deixa eu ficar aqui. Nossa, tá aqui dando. Posso pôr mais um pouquinho de glitter? Não tá grudando, ó. Tá vendo? Não tá grudando, ó com o seu olho. Viu? Nossa, que legal! Estica ele pra gente ver. Tá bom. Bem esticadão. Agora eu quero amarelo. A gente vai no mesmo processo, né, papai? Um ovo de verdade, né, pai? Né, pai? É verdade. Um ovo de verdade. Já terminamos a rosa e a amarela. Agora nós vamos fazer a verde, né? E misturar bem, né, papai? Pessoal, a gente colocou glitter em todas as nossas slimes. São vermelha, rosa, amarela, verde, preta, azul e vermelho. O que você acha se a gente misturar todas as slimes e formar uma só gigante? Eu acho Vamos? que agora nós colocamos todas no potinho só. Vamos misturar tudo? Pessoal, eu terminei de misturar tudo. Vamos pôr mais glitter? Nossa, quanto glitter! Como a sua slime ficou grande, ela ficou preta. Pessoal, terminando a slime desse. Vamos ver como ela ficou. Estica ela pro pessoal ver. Tá bom. Nossa, como ela ficou enorme. Não tá esticando porque tava com muita água purificada demais. Então foi isso, pessoal. Se inscreva no meu canal. Tchau. E o mais legal é que... O papai falou errado. Você tá falando a mesma coisa.